Cheguei, gente! Tudo bem com vocês? Meu nome é Tami Slot e hoje estou aqui para dar cinco dicas para você ter o seu cabelo lindo e definido. Quer saber essas dicas? Então bora pro vídeo. Bom, gente, para um cabelo bonito e saudável, nós temos que começar sempre pelos cuidados do cabelo. Você quer definição? Você quer um cabelo bonito? Cuide do seu cabelo, tá, gente? Deixe ele te agradecer por todo o cuidado que você tem com ele na hora da definição, certo? Uma dica que eu tenho pra dar pra vocês é pra sempre hidratar o cabelo, cuidar do seu cabelo. Um produto muito legal que eu indico pra vocês é esse daqui, que é tipo assim, ó, um dos meus mais queridinhos do momento, que é o Novex, o poderoso carvão ativado. Tipo assim, o que mais me chama atenção nele é o quê? O cheiro, porque o cheiro é maravilhoso. Incrível, não tenho o que falar deste produto. Então, tipo assim, investe em cuidar do seu cabelo com esse creme, que, meu amor, na hora de definir e de ativar os seus cachos, ele vai estar muito mais hidratado, bonito, saudável, tá bom? Outra dica é: invista em produtos que façam o seu cabelo definir, ou seja, invista em produtos que tenham a função de definir mais o seu cabelo, de cuidar do seu cabelo, enfim. Que é a dica de um? Nutrir meus cachos transição capilar. Texturizador condicionante. Ele serve para todos os tipos de cabelo. Ajuda você a texturizar os seus fios, principalmente se você estiver na transição capilar e tem dificuldade para definir os cachos. Que pronto, amores, vocês vão ter definição mara nesse cabelo. Ele nutre e hidrata os seus fios e a texturização dura um tempão. Então essa dica é mara. Uma dica indispensável para quem gosta de definição no cabelo é fazer fitagem, tá? Que é aquela técnica que você divide o cabelo e passa os dedos assim, criando fitas no seu cabelo. Isso vai ajudar muito a você ter, a deixar os seus cachos mais definidos, tá bom? Gosto muito de usar também da família Meus Cachos de Cinema, a manteiga ativadora de cachos. Ela é muito legal pra usar com fitagem, gosto muito, ela é super consistente. Então assim, ó, investe na fitagem e na manteiga que seu cabelo vai ficar mega definido. Uma dica básica e indispensável é o quê? O amassa-massa, né, amores? Amassa bastante o cabelo quando for ativar os seus cachos, na hora de definir o cabelo, na hora de finalizar o cabelo, que quanto mais você amassa, mais você ativa e mais definição o seu cabelo tem. Um produto que eu amo também da família Meus Cachos de Cinema é o creme para pentear condicionante. Ele é muito bom para ativar os cachos, então eu sempre passo uma quantidade, amasso bastante e o meu cacho ama este produto. Então assim, ó, investe no amassamento, amiga. E a última dica é: escolha os produtos corretos pro seu cabelo, tá? Pro seu tipo de curvatura, pro seu tipo de cacho, isso é muito importante. Um produto que não pese muito no seu cabelo, porque se você passa um produto que pesa, pode tirar a definição e o volume do seu cabelo, e nem sempre a gente quer isso, né? Então invista em produtos que são pro seu tipo de curvatura, tá bom? Embeleze Novex tem todos os cremes para qualquer tipo de cabelo. Então assim, ó, gente, é só escolher seu produto da Embeleze preferido e cuidar do seu cabelo para você ter mais definição, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da dica de hoje. Um super beijo e até o próximo vídeo.